in Paris to get away from your parents, and I thought, wow, if I could take this in a shot right now, I don't think that we look up in the sky. Grandissimo versus, make a wish for a purpose. Purposely practice to rap until I emerge perfect. Flawless victory psychic, yeah. Kick like bicycle circus. Flow with Kang, I do my thing. King Danga Langa till it's purple. Alcohol on my circus, city slipping like juggers, yeah. Rubbing for moisture murder, checkers are right as burgers. Diction vexes, roulette spit, ammonia type bullet tips. Put in and clean your mind, glitch deja vu when I'm not. Nah, did you see me? I'm like a genie, Your mind is subconsciously feeding on your memory. Ripping lyrical line, rich chicks, medical bomb risk. That's the remedy from the bro, watch your board. Fala galera, aqui quem fala com vocês é o JZ, mano, e mais uma vez eu vou pedir pra que vocês atinjam a meta de 1000 likes aqui no Vida do Crime pra que a série permaneça no canal. E também agora é importante que vocês saibam que quando você deixa o like, o YouTube entende que é pra notificar você, que, ou seja, que você gostou daquele tipo de conteúdo e ele vai estar notificando dessa própria série, desse próprio vídeo pra você. Qual foi a menor? Qual foi a menor? E aí, mano? Tá lá prazeroso, tá mó lazer aqui no bar, mano? Tá mec, tio. Tava tomando a birita ali, tá ligado? Pra dar aquela relaxada, porque, mano... Mas não abusa, cadê? Tá ligado, velho. Ó, mano, já passou o radinho agora há pouco aí pro Gaúcho ou não, parceiro? Já passei sim, mano. Eu passei aquela ideia pra ele que você tinha falado mais cedo aí, tá ligado? Então beleza, ô menor, vamos fazer o seguinte, vamos esperar ele colar aí, que a meiota Ferrari já tá ali na frente de prontidão. Hoje a gente tem uma caminhada aí meia árdua, entendeu? Meia difícil, vamos dizer assim. Porque você tá ligado que na vida do crime aí nada é fácil, né, mano? Nada vem de mão beijada, tudo é difícil mesmo, rapaz. Tô ligado. A gente entra pelo torto, né, mano, tá ligado? Porque, tipo assim, se a gente for pelo caminho certo, parceiro, a polícia pega, parceiro. A gente tem que fazer coisa errada por detrás de tudo, debaixo dos panos. Vamos esperar então o Gaúcho vir aí, mano. Deixa aqui na frente do bar aqui. Vamos ver onde que tá o Gaúcho aqui. Demorou. Aí, menor, o bagulho é o seguinte, mano. Essa arma sua tá chamando muita atenção. Os caras falam que nós tá nadando de dinheiro, hein, cachorro? A comunidade vai pensar o quê? Essa aí, aqui nossa, foi o fruto do roubo, tio. Olha o Gaúcho como que chegou, velho. Caramba. No drift, parceiro. Fala mesmo, Gaúcho. E aí, parceiro, isso, hein, como mano? É que tá? Nossa, depois que você viajou, você ficou mal aqui. Só que esse Ray-Banzinho aí de marca. Ah, tá, mano. Tá ligado, né, mano? Sabe quanto que vale esse Ray-Ban aqui, mano? Quanto, mano? R$1.500, cara. Caralho, tá ostentação mesmo, hein? Tá ligado, mano? Mas aí, já mandei pintar o Camaro já, ó. E como é que tá aí, ó? Ah, mandou pintar a Ferrari também de cromadão. Aí sim, parceiro. Ah, mano, já mandei já cromar tudo isso daí pra disfarçar, né, mano? Ficar vermelhão. Vem aqui. Cola aqui. Fala mesmo, cachorro. Fala aqui. Qual foi, mano? Pô, peguei e passei o cerol em duas ontem naquele Camaro ali que você nem tá ligado, velho. É só mijando quatro, mano. Mas por que o menor não pode saber, pô? Não, pô, é que ele... Você tá ligado que ele é mil gay, mano. Ô, louco. Aí, menor! Dá o papo. Tá de calma contigo aí, ó. O gauchinho aí, parceiro. Que falou, eu cheguei, tiozão. Fala, tá cuidado aí, chama atenção, gaúcho, que hoje a missão é braba. Aí, deixa eu falar pra você, mano. Dá o papo, dá o papo. Aí, menor, você tá trilouco, seu olho tá vermelhão, hein, cachorro. Não, ele falou o seguinte. Você sabe, né, tio? Que ele falou o seguinte, que ontem ele pegou duas aí nesse Camaro aí. Mas falou que você não podia saber porque você é meio afeminado. Ah, gaúcho, vou ter que dar o seu tiro no pé, né, arrombado. E aí, ô, o cara, mano, com a caia douradona, tio. Qual foi, gente? Vamos ajudar o morador ali, ó. Bateu ali na parede ali, ó. Ajuda lá, vê lá. Aí, morador. Nossa, caramba. Cuidado aí, gaúcho. Nossa, gaúcho. Eita, como foi, gaúcho? Nossa. Pô, tá atirando, tio. Tá embriagado. É mandado essa porra aí, tio. Não mata não, pô. Mata não, pô. Penetra o carro, tio. Qual é? Não mata não, pô. Já tá embriagado. Chama o SAMU, menor. É morador, pô. Vamos dar no pé daqui, mano. Peraí que eu passo o rádio. Passa o rádio ali. Deixa eu mandar o papo pra você. Chama do orelhão aqui. Ô, emergência aqui, mano. Emergência aqui para os Isópolis, tá ligado? Houve um acidente aqui e vamos que vamos aí, ó. Qual foi, mano? Aí, o JZ, qual deixa eu falar pra vocês. Tá ligado aquelas casas lá que você mandou eu bolar pra nós esconder os carros, mano? Já tá bolada, tio. Então, mano, a caminhada é o seguinte. Sabe por que eu pedi pra você achar esse local aí? A gente qual vai foi? Fazer o seguinte. Você tá ligado aquela outra favela lá, mano? Aquela favela lá tô chamada... Tô ligado, tio, a chamada famosa Rocinha lá, mano. Eu quero que você mostre o caminho pra nós.
que a gente hoje tem um negócio com o Teta, mano. O Teta mora lá. O Teta, o Teta é antigo cirurgião plástico clandestino. Tô ligado, aí. E o que, que aconteceu, lá, mano? A parada é o seguinte, eu negociei essa Ferrari, mano, tá ligado? Com ele esse Camaro seu, Gaúcho, já vai estar no negócio envolvido aí. Tô só ligado. Que se, a gente vai esconder os carros, porque se ele der passar rasteira em nós, a gente já tá com a voadora no peito, você entendeu, cachorro? A gente já tá tô ligado, avanço. Parceiro. Então vamos na caminhada, menova comigo, a meiota fica aí, mano, na frente do bar, ninguém mexe aqui não. Que aqui pera aí, mano, mexe, não, é tem que fazer trilha, o seguinte, mano. Pô. Meu, até aqui, ó. Coloca dentro do bar, coloca dentro do bar, morador aí, deixa. Vambora então, ó. O Gaúcho vai na frente, menor. Você vem comigo e eu vamos vou no vamos. Camaro, tiozão. Aí, o MG, demorou, o MG demorou. Falou que é pra gente ficar esperto aqui também, mano. Porque. Tô ligado, gente... mano. Deixa eu brotar uns tiros pra cima aqui que nós tá saindo. Avisa, mano. Avisa aí, ó. Vou avisar com o parafuso. Avisa aqui. Que nós tá saindo. Ó, tio, a parada é o seguinte, Gaúcho. Antes de você fala sair, mesmo. O MG falou assim, mano, que é pra você passar o radinho aqui pro neguinho. Pra ele ficar de prontidão aqui, que o MG não tá aqui. O MG foi pro Belo Horizonte, mano. Entendeu? Foi lá resolver beleza, as paradas. Mano, beleza, então, vambora, beleza. Vambora, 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 vambora. Não bosca, eu vou mandar não, mensagem pro neguinho. Se você moscar, eu vou comer seu bolo, hein? Lolo. Falou! Falou, vamos lá. Vamos seguir o Gaúcho lá, mano. Ele deve estar no radinho aqui, ouvindo a gente aqui, ó. Em que vamos, família. Aí, JZ, nós vai brotar, mano. Se o tio passar nós pra trás, nós vai dar uma voadora na cabeça. Nem é no peito, tio. É na cabeça, mano. Né, mano? Rajadão vai comer pra ele, rapaz. Tá pensando o quê? Enquanto ô, ele tá mano, no arroz e feijão, nós tá na sobremesa, parceiro. Ué, obrigado, mano. Você conhece vambora. O nome desse teta aí, mano? Desse teta, mano? Então, mano. É. O que que acontece, mano? Eu já tô com sangue no olho desse maluco. Eu tô com uma intenção nada boa pro lado dele. Que o cara deu em cima da minha sobrinha quis fazer uma cirurgia plástica. Qual foi, maluco? Nós tem que ter um vagabundo pra fechar a nossa frente. Então, deixa eu desenrolar. Ele falou assim, mano. Papo. Ele falou assim que vai. Que minha prima pediu pra ele fazer um preenchimento aí, né, mano? Que ele é cirurgião plástico. Dos peitos aí, tá ligado? E eu paguei, mano, 20 mil pila. E o que que pega? Vambora, tio. Vambora, cuidado aí, Gaúcho. Cuidado aí. Freia com tudo, não, cachorro. Vambora, vambora. Vamos seguir o Gaúcho aí. E aí o que acontece? Ele parece que não quis fazer a cirurgia. E fez errado em umas partes de menina amiga da minha sobrinha aí, então ele, mano, ele deu mancado, entendeu? Então hoje é o momento, se eu já tô pensando que ele vai me passar pra trás, velho, o cara é pilantra. E eu já vou passar ele antes, tio. Porque eu fiquei sabendo aí, mano, que quando o Rubinho era vivo, ele tinha envolvimento com o Rubinho. E a Bibi, mano, não gostou nada disso, velho. Falar nisso, mano, quando eu voltar pra favela, eu tenho que conversar com a Bibi. Faz uma semana que ela sumiu, mano, ela voltou hoje, que eu vi lá ela com o sacolão entendi. Chegando lá em casa lá. E eu quero tirar uma ideia, né, papo 10 com ela, parceiro. Ó, o Gaúcho só no drift, você tá maluco, o Gaúcho é louco, rapaz. Vambora, tio, ó. Eu tô miradão aqui, mano. Outro vacilão que passar aqui vai tomar bala, tá ligado? Só vai, tio. Vamos acelerar as naves, tio. Vambora, vambora, Gaúcho. Atividade, cachorro. Vamos perder não, vamos ganhar, hein? Atividade sempre, mano. Atividade sempre. Vou buzinando pra abrir o bagulho aqui, tio. Boa, boa, Gaúcho. É isso aí mesmo, rapaz. Vambora, vambora. E vem cá, viado. Vem cá, outra coisa também que eu ia te perguntar. Você conhece a favela aí? Já foi lá? Mano, eu vou conhecer agora. A Rocinha, mano, então tá todo mundo só conheço barco, pela, então, pela televisão, né, parceiro? Porque nunca fui lá, não. Só toquei pra Brasilândia, Morro do Macaco, mano, a Paraíso. Ó o batalhão dos Gambé aí, ó, da rota aí, ó. A gente passou em frente, parceiro. O Gaúcho tá lá na frente já. Vontade de descarregar, hein, mano. É, mano, mas a gente não pode mexer com esses caras aí, não, mano. Mexer vai moer pro nosso lado. Entendeu, tio. Aí, cadê o Gaúcho, mano? Aí, vamos encostar no posto aqui pra nós trocar ideia, isso, mano. Isso aí que eu vou falar, mano. Vambora, vamos encostar aqui. Caralho, o Gaúcho também tá o bicho da pilota, hein, mano. Você é louco. Que é profissional, maluco. Tá tirando. Vambora, vamos descer. Deixa eu tacar esse parafol aqui pra dentro aqui, mano. Senão os caras aí do posto vão achar coisa errada, mano. Aí, Gaúcho. Já, o cano tá lá aí. Dentro, lá, tio. Eu vou guardar o meu também, mano. Pera aí, eu vou guardar aqui o meu também. Vamos fazer de conta que nós é pessoa de praia mesmo, tio. Né, mano? Ó, fala mesmo. A parada é o seguinte, hein, Gaúcho, menor. Mano, eu já ajeitei com o policial ali na frente, ó. Ali na frente, a gente vai moitar aí atrás dessas árvores aí, ó. Atrás desses morros aqui. Ou você acha outro melhor lugar, Gaúcho? Não, tem mais pra frente, tem umas casas da hora pra nós moitar, mano. Vamos colar mais pra frente lá, então, mano. Então, mas aí, ó, o que pega, Gaúcho? É, ô menor, vou fazer o seguinte, parceiro. Dá um papo. Você vai ficar aqui nesse morro, tá vendo esse morro aqui? Na contenção. Assim que eu passar o radinho, você cola onde a gente tá. Fica com o binóculo lá, tá? O binóculo aí com você aí? Tá no pique, demorou, mano. Demorou, tá mano. Pique, você vai passar a visão dali de cima, a gente vai fechar junto com esse cabo Borges aí, que é um soldado, um policial corrupto aí, da polícia militar aí, e ele vai estar ajudando nós a moitar esses carros, ele vai ficar cuidando dos carros pra nós. Aí assim que eu falar, menor, desce, cachorro. Você vai descer. O Teta vai vir com outro carro, a gente vai pro carro dele, você entendeu? O Gaúcho vai ficar na contenção. O Gaúcho vai ser o elo, mano. O Gaúcho vai ser o fone de sem fio, tá ligado?
Telefone sem fio. Ele vai fazer o contato direto. A ponte, vai ser a ponte. É, então. O Gaúcho já conhece a Rocinha, né, Gaúcho? Que você morou a infância lá, né, Gaúcho? Tô ligado, tio. Ó, deixa eu mandar o papo pra você, mano. Qual tem é? Dois carros, não é só um que nós vamos pegar, é dois, tá ligado? Então pode crer. Então, ó, o Gaúcho vai pra lá, mano, vai tocar ideia nesse Teta, vai encher a cabeça desse Teta. O Teta vai vir até nós, mano. Vai vir com o carro, o Gaúcho vai ficar dentro da favela deles amoitado. O jeito que nós for lá, tio. Se os caras quiserem passar a perna em nós, aí vai, mano, vai causar. A gente vai entrar dentro da favela deles pra negociar. Vai causar mesmo, tio. Aí, menor, a gente vai entrar dentro da favela dos mandados, velho. Então, vamos ficar já esperto, parceiro. Eles vão fazer nós guardar. Vamos fazer o seguinte, mano. Gaúcho, ó, faz o seguinte. Oi. Eu vou abrir a porta do seu carro aqui, parceiro. Pera aí, vou entrar aqui no seu carro aqui. Fala mesmo. Eu vou pegar minha arma lá no meu carro e vou guardar no seu, tá ligado? Sabe por beleza. Quê? Não, pega, ficar... vou pegar a AK também lá, tio. Fala o seguinte, ó, ali no banco de trás tem uma AK-47 e tem uma outra arma, outra parafal. Pega e coloca ali no Camaro dele ali, menor. Coloca lá e deixa com ele. Por que, Gaúcho? Eles vão fazer, né, bater geral, vai fazer a gente guardar todas as armas, dar todas as armas pra ele pra gente não entrar armado na favela deles. Então o que eu quero que você faça, mano? Guarda, mano, naquele fundo falso lá do porta-mala, lá do Camaro, demorou? Tô aí ligado, mano. Você vai ficar dentro da favela deles. Então, parceiro, arma nós tem. Os caras aqui tá enganado pensar que nós arma não tem. Arma nós tem, mano. Vamos fazer o seguinte, mano. Vamos descolar daqui que eu acho que a câmera do posto e a polícia já tá vendo, hein, mano. Aí tá muito tempo aqui, mano. Demorou. Voltando com a porta então aqui, então mais pra frente aí você fala onde quer que a gente vai guardar os não, carros. Só segue, tio. Chama o carro, aí, ó, já tá tudo, já, as armas já tá tudo dentro do carro do Gaúcho, hein, mano. Então demorou. Né? Vai desarmado, hein. É pra quem tem coragem, rapaz. Então, demorou, menor. Fica aí em cima do monte aí, hein. Sem vacilar, menor. Vambora. Demorou, tio. Já é. Qual foi, mano? Os caras fechou minha frente aqui. Deixa eu... Vamos que vamos, o Gaúcho já tá na frente. Aí, Gaúcho, tá na escuta, cachorro? Fala tô na escuta, mano, tô na escuta. Vambora, tio, tá seguindo aí? Aí, qual é, seu cracudo? Vambora pra lá. Eu tô lá, só hein? Gastando os pneus do Camaro, tio. Se eu não pegar mais ele, vai estar com os pneus careca. Entendeu? Essa favela já tá muito próxima ou tá longe, hein? Não, tá longe, mano. Só segue aqui, velho. Demorou. Vambora. Vamos que vamos, cachorro. Só vai. Aí, Gaúcho, tá seguindo? Você entendeu qual é a missão, diminui, então? Diminui. É aqui que nós vamos entrar, tio. Demorou, vambora. Ah, aqui tem umas casas meio amoitadas aqui, mano. Boa. Pera aí. Encosta aí. Deixa eu ver. É aqui mesmo. Aqui, ó. Vamos descer com os carros aqui, ó. Onde, Gaúcho? Cola aqui, ó. Pera aí, cachorro. Pera aí que eu vou... Desce de ré, tio. Mano. De ré, parceiro? Vou tentar aqui. Não tô dando pra enxergar nada. É um barranco meio comprido pra descer, mas desce, mano. Vamos ver aqui. Não tá dando pra enxergar nada, parceiro. Vou amoitar aqui os carros aqui, ó. Ué, aí, vai descendo reto, hein. Tá vira certo? Um pouquinho pra direita, vira pra direita. Vem, pode vir. Ah, deixa reto, vem retão. Vambora, vai falando pra mim que a Ferrari não tem visão, mano. Pode vir retão. Pode vir. Pode acelerar, vai ver, vai passar meu carro e o se vira de frente, mano. Aí, mano. Já vem, cola pra cá, mano. Vambora. Vamos encostar aqui, ó. Já essa aqui, o Camaro já tá moitado. A moita a Ferrari aqui, ó. Debaixo de frente da escada. Pra escada aqui. É, pode crer. Isso, tio. Aê, parceiro. Boa, Gaúcho. Vamos esperar o cara, mano. Vamos esperar o policial chegar aí, Gaúcho. E o que pega, parceiro? Vamos. Assim que ele chegar aí, tá ligado? Assim que ele chegar aí com uma viatura e tudo mais, parceiro, a gente já vai passar a caminhada pra ele, mano. A gente vai ter que desembolsar R$2.000 pra esse maluco. Porque é bom a gente ter um cúmplice aí dentro da polícia, parceiro. Que ao mesmo tempo que ele é perigoso pra nós, ao mesmo tempo ajuda, entendeu? A gente vai ter um mandado dentro da polícia aí. E bagulho é louco. Aqui, ó. Aqui, tá que eu tô na mão aí, já, né? Pra pagar ele, ó. Então demorou, a gente vai passar a grana pra ele. Vamos esperar então ele aqui. Eu não tô sozinho não, hein, mano. Olha o que eu tenho na mão aqui também, ó. Ah, demorou, parceiro. No bolso aqui, tio. Mano, eu vou esperar ele. Vamos esperar ele aí, mano. Já fica aí, ó. Fica aí na prontidão aí, ó. Mirando nessas pedras aí. Eu vou ficar aqui, mano. Não, fica aí. Fica de boa, mano. Eu vou ficar lá em cima e eu te passo o radinho na hora que ele chega, mano. Demorou. Fica aí, tio. Demorou, parceiro. Caraca, mano, já passou meia hora, o sol agora tá ardido, parceiro. O que foi, Gaúcho? Aí, JZ, o policial tá vindo, tio, o policial tá vindo. Tá vindo, eu tô desarmado, parceiro. Tá vindo, deixa eu esconder a arma aqui, mano. Esconde aí. Tá vindo aí a milícia. Olha os caras da milícia aí, tudo corrupto aí, ó. Manda ele põe a viatura mais pra cá, mano, pra ficar atrás da casa, tio. Aí, coloca mais a viatura ali fazendo favor, PM. Deixa eu ficar aqui, mano, eu vou ficar aqui na contenção, mano. Demorou. Eu não trato bem PM não, mas como é bandidão aí também, né, a gente tem que tratar igual, né? Cuidado aí, Gaúcho. Fica na contenção aí em cima, hein, cachorro. Qualquer... Tô com a arma aqui, mano. Tá falando no pontinho do ouvido aí, mano. Pra ele não escutar, mano. Fala mesmo. E aí, cachorro? E aí, Bart, beleza? Então, mano, aí. É o seguinte, Borges. Eu já te passei o radinho aí. Você tá ligado que a gente mexe com coisa braba aí mesmo, rapaz.
E o que, que eu quero falar pra você? Passar a caminhada 10x10, entendeu? Tem que ser igual time de futebol, mano. Tá ligado? 10 cada lado e não tem essa não, rapá. Aí, o negócio é o seguinte. Tá vendo esses carros aí? Você vai ficar na responsa deles aí, dessas máquinas aí, soldado Borges. É, pode deixar comigo. Pode deixar que eu fico de olho aí no carro de vocês. Mas é 2.000, hein? 2.000. Aí, gaúcho! Qual foi? Desce aí com o dinheiro, parceiro. Aí. Calma aí que eu tô em cima do barraco aqui, velho. Demorou, ó. Aí, soldado Borges. É você falou e dinheiro na mão, só que eu quero o serviço bem executado. Se você passar a perna em nós, parceiro, quiser passar não é pra trás, quem vai ficar pra trás é você e sua família. Não aponta essa arma pra mim não, cachorro. Aí, tio, tá aqui o dinheiro, ó. Aí, toma o dinheiro aí, tá na mão aí, o Gaúcho já vai entregar pra você aí, ó. Já papo 10 mesmo, entrega aí, pra ele, Gaúcho. Entrega pra ele aí. A parada. Aí, ó. Boa, aí, já entregou. Lima. Demorou, Borges. Então é isso daí, fechou? Então tá bom, beleza. Fica aí na contenção aí. Vambora, já tá tudo feito, mano. Vamos sair de a pé ali. Vambora, já ligou, mano, pro Teta lá de rua. Cima? Já ligou pro Teta? Liguei já pro Teta. Já fez tetão, a ponte mano. Aérea, parceiro. Então demorou. Tetão, velho. Não é Teta, não. É Tetão, velho. Então, mano. Aí, como que será que deve ser esse cara, né, mano? Deve ser mó gordo escroto, tio. Vai pro olho. Nossa senhora, você não tá ligado. Conheço ele desde criança, mano. Cara, é folgado. Na época mesmo. Que... Velho, na época que eu morava lá, ele pesava 450 quilos, mano. Você tá maluco? 400 quilos. O cara morre. Não, você vai ver a hora que você vê ele, tio. Cuidado do carro aí, mano. Vambora, aí, vamos fazer o seguinte, mano. Vamos esperar ele na rua, não, mano. Qual é, mano? A gente vai vamos ficar aqui, ó. Vamos ficar moitado aqui, boa, ó. Aqui, ó. Bem na sombrinha, bem cegado. É que eu ia falar, pô. A gente sobe esse morro aqui, ó. E fica aqui no meio dessas árvores aqui pra eles não verem nós direito. Já era, mano. Não passa o rádio. Menor vai vir lá do morro lá. Aí, vai vir lá daquele morro lá. Aí, gaúcho, vamos fazer tô o seguinte. Ligado. Ele pediu pra você ir na frente de a pé, que ele vai pegar você lá na frente e levar você pra favela, certo? Certo. Então, mano, peraí, mano. Você já vai ter que ir com o Camaro, mano. Pra eles não perceberem que as armas estão dentro do carro. Então pega o Camaro ali embaixo e já vai lá pra favela. Peraí, mano. Eu vou colar aqui, mano. Vou ter que entregar um negócio aqui, velho. Já é, vou esperar o menor vir do morro agora aqui. Que ele vai vir do morro ali já, na frente ali, e já vai vir aqui comigo. Ué, mano, esperar o gaúcho vir aí. Você vai passar com o Camaro aqui, deixa eu ver, né? Tipo, o gaúcho vai passar. Passar aqui do lado aqui, parceiro. Na pistinha aqui. Ai, caramba, mano. O bagulho é louco, tio. Que missão, tio. Que missão que o MG deu pra nós, rapaz. A gente trocar de caranga aí pra polícia não pegar os carros que nós roubou. Aí, meu gaúcho aí. Qual é, gaúcho? Cuidado aí, mano. Cuidado aí, velho. Qual é, parceiro? Ó, mano, fica com essa arma aí, mano. De tranquilidade, mano. Demorou. Na atividade aí, mesmo, mano. Ó. Brota, deixa... hein, 5 tchau. Brota, tio. Tô tá descendo, mano. Hein? Tá como aí? Tá como? Tá como, ó. Tá mega? Cuidado aí. Vambora, rapaz. Falou. Aí, menor! Qual foi, menor? Pera aí. Véi, o gaúcho me passou o rádio, falou que era pra vir pra cá. Demorou, menor. Ah, fala o seguinte, ó. O policial lá, farsante, né? De farda não tem nada. Vai lá, entrega pra ele lá embaixo, lá, essa arma aí. Não é pra não ficar com arma não, cachorro. As armas tá tudo lá dentro do Camaro, mano. Vai lá, ó. Só descer aquele morro ali. Tá vendo aquele morro ali entre as casas ali, ó? Uhum. Uma grama ali, com um matagal ali, vai lá, mano, que ele tá moitando lá atrás daquela casa. Vai rapidão, volta, rapidão, bate e volta. Qual é, mano? Vamos esperar ele vir pra cá, brotar pra cá. Que nós tá mec, vou esperar então o Teta vir pra cá, parceiro. Demorou. Caraca, mano, o menor tá demorando, falou que encostar lá pra baixo, lá só pra deixar a arma lá, parceiro. Encostar lá com o policial. Calma, já cheguei aqui. Qual é, menor? Aí, vi, menor, ó. Demorou. Vamos esperar aí o Teta chegar aí, parceiro. E a arma lá? O que o gaúcho ali, falou no radinho? Ô, ele falou, mano, que passou as armas que tava no Camaro pro meu saber que tá lá na favela, tá ligado? 10, tá então, moitada lá e me deu a contenção dela, nós vamos ficar lá depois. Menos. Ué, o Teta chegou com o carro. Aí, tio, vamos entrando pro carro aí, tio. Calma aí, a gente vai entrar no meio da licença aí. Tio. Vai entrar. Chega aí, menor. Vambora, tio, você fica aí, tio. Não foi, mano? Vambora. Caraca, tio. Vambora, entra aí, tio. Você acha que eu tô de brincadeira? É pra deixar ali na frente, mano, seu pilantra. Tá tirando, mano? Vai pra trás aí, tio. Eu vou aqui. Seu pilantra, mano. Vambora, mano. Qual entra é, na mano? Frente aí. Eu tô entrando na humilde aqui, licença aí. Ah, mano, vou atrás mesmo. Na moral, vou atrás mesmo. Na humilde. Vambora. Tá tirando, mano. Caramba, mano. Aí, menor. Oi, passa. Cuidado aí que esse maluco, ele matou capanga dele na nossa frente, tio. Você viu, tio? Esse cara é perigoso. Aí, tio, sem conversinha paralela aí, tio. Não, não é paralela não, o papo é reto, rapaz. Sem vírgula, você ponto final, tio. Já tá vindo. Ai, caraca, mano. Caraca, mano. O cara maluco batendo na traseira. Cuidado aí, Teta, pô. Aqui é sua comunidade, parceiro. Nem apresenta, hein? Aqui é minha comunidade, tio. Aqui é a Rocinha. Pode crer. Bem-vindo
a minha comunidade. Caraca, parceiro. E aí, onde que nós vai negociar aí, a parada aí? Vamos negociar, velho. Esse Porsche aqui pela Ferrari e o Camaro, tio. Você tá maluco, rapá? O que eu te falei não era isso não, rapá. Tá maluco o quê, mano? Eu arrumei os esquemas pra você. Você tá tirando comigo, mano? Tá me achando com cara de palhaço, tio? Não, ô, pode parar falar assim pra mim, não. É desrespeitoso, rapá. Aqui a gente tá do mesmo lado. A gente não é polícia, não. Não tá do mesmo lado, não, tio. Aqui é a minha favela, tio. Você tem que respeitar a mim, não eu te respeitar. Demorou. Vamos fazer um negócio, então. Vamos fechar esse negócio aí. Vamos fechar essa bagaça ou não? Vamos fechar. Mas não, onde que nós vai fechar? Mais pra dentro da favela. A gente vai fechar assim no relento. Vamos lá pra quadra, tio. Bola pra cá. Vamos subir com esse carro mais pra cima, tio. Entra aí. Ô, menor. Onde que tá as armas, mano? Tava na favela lá pra cima. Tá nem sendo tocado, tio. Demorou, vou entrar aqui na frente. É, entrei na frente ali, sem sair teto. Pera aí, ô! Calma aí, ô, menor. Atrás aqui, ó. Meu maluco aí, mano. Também do meu bonde, ele tem que participar da negociação. Ah, mano, o cara é demorado, tio. Tá tirando, velho. Calma, teto, você é muito nervoso, parceiro. Ah, fica de boa aí, mano. Senão você vai tomar. Calma aí, parceiro. Ô, vamos negociar certo. Caraca, tio. Aqui é dentro da sua favela, da hora essa comunidade aqui. Aqui é minha favela. 10 a 10, cachorro. Esse aí. Vou descer. Vamos ali. Qual é? Sobe aqui, tiozão. Sobe aqui, mano. Cuidado aí, menor. Pera aí. Deixa eu conversar aqui com o meu parceiro aqui pra ver se nós temos o bagulho aqui. Um minutinho, mano. Tá bom. Aí, menor. Cadê? Onde que tá essa saveira, parceiro? Aqui, ó. A saveira tá tocada ali em cima, ó. Ali, lá ó. Ali, pra cima ó. Ainda. Olha, põe pra meu dedo ali, ó. Ali, ó. Lá ali, pra... ó. Onde que é aquela caçamba lá? Tá ali atrás. Aí, ô, chega aqui, ô, vamos negociar essa bagaça, tio. Ô, pera aí, só. Calma aí. A parada é a seguinte. Tá tirando? Será que eu tenho que dar mais 5 minutinhos pras princesas? Mano, mas a parada é a seguinte, eu deixei os carros lá em cima, eu vou ter que ir lá buscar, não tem problema. Ah, então vai, rápido. O capanga seu vai... Ó, vai. O capanga seu tá acompanhando a gente aqui, ó, ele vai lá, ó, vai lá com a gente. Vamos rápido, tio. Qual é, parceiro? Tô indo. Qual é, menor? Vem. Vai. Ele deu vacilo. Vacilou, tomou, mas vacilou, levou. Vambora, vamos pegar aqui, ó. As armas tá aqui. Tá na caçamba. Vai, pega aí. Passa pra mim uma aí. Cadê? Toma. Tô, peguei outra, peguei o parafal, peguei o parafal. Vambora. Vamos descer já, tô aplicando nesse vagabundo. Mano, duro que ele vai estar com um monte de maluco lá, hein, mano. Tem que tomar cuidado, hein, parceiro. Não, mata todo mundo. Nossa, lá, já formou o bonde dele lá, mano. Vambora. Ele quis passar a perna em nós, rapaz. Dá um catro aqui. Já desce a picanha. Aí, vai tomar, seus bonitinhos. Qual é, maluco? Qual foi, vagabundo? Vai tomar, vagabundo. Planta a cara, seu bonitinho. Tá vem. Tá tirando, teta. Qual é, mano? Vai ficar como? Na remela, rapaz. Fugiu com o carro, maluco. Qual foi? Vambora, menor. Caraca, parceiro, caraca, vou ficar aqui na contenção. Boa, menor, tá aplicando mesmo, hein? Demorou. Valeu, menor. Vambora. Vamos aplicar isso mesmo, menor. Qual foi? Perdeu, teta, passa o carro, parceiro. Passa o carro, vagabundo. Nossa. Perdeu, cuzão, perdeu, já era. Ué, cuidado aí, menor, quase atropelou, parceiro. Caraca, mano, onde que será que tá? Mano do céu, o cara fugiu, velho. Qual é, os malucos ali, menor? Aplica mesmo. Vamos aplicar, seu bundinha! Pra atacar! Perdeu todo mundo! Vambora! Caraca, mano, onde será que tá os outros carros aqui, velho? Agora eu tô... Mano... Caraca, mano! O Teta tá sozinho comigo aqui! Peguei os capangas dele! Caraca, mano, agora ferrou mesmo! Eu não conheço a favela nada, parceiro! Nem sei onde que é a quadra aqui! Qual foi, mano? Eu vou ter que ir pra trás desses barracos aqui! Qual é, mano? Caramba, mano, ele vai me pegar ainda aqui, velho! Deixa eu descer pelo mato aqui, mano. Deixa eu descer pelas costas da favela. Onde será que fica essa quadra, hein, parceiro? Qual é, velho? Caramba, mano. Menor? Caraca, perdi o sinal do radinho do menor. Qual foi, mano? Qual é, velho? Vambora. Qual é, mano? Aí vacilou. Abandonou o carro ali, hein. Vai tomar, mano. Qual é, teta? Perdeu, vagabundo. Nossa, mano, eu vou embora com esse carro, mano. Quis passar a perna. Qual é o quê, tio? Caramba. Caraca, mano. Merda. Quero ver o superbato. Caramba, velho. Vou peneirar esse carro, tio. Vambora. Vou atrás de você, vacilão. Vambora. Caramba, ele atirou no pneu, velho. Merda. Sai da frente, mano. Tá mandado. Perdeu o carro, vagabundo. Otário. Favela venceu, velho. Nossa, cadê o menor? Cadê o gaúcho, parceiro? Caramba, mano. Caraca, velho. Estourou os dois pneus. Tá ruim de controlar.
One step forward and another back. I would never try to fool ya. I'm one heartbeat away from going mad. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once again. Girl, I need you. How many times do I wanna yell? Cause we could be so completed. Baby, I'll let it want anyone know. I was on your bed when you undressed. Baby, when I pulled you in, I felt your breath. Then I knew the girl, I need you. Smiling like that, I could never resist it. Smiling like that. Another chance, loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you look like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby. Got me hooked on you once.